Oi, gente, tudo bem com vocês? Iniciando aqui mais um vídeo. Gravei essa linda videoaula, né? Essa peça linda. Eu gostei muito, eu espero muito que você goste. E vamos para os detalhes desse tapete. Aqui eu iniciei ele com essa base de florzinha que eu já gravei a videoaula e falei com vocês que eu ia fazer um tapete oval aí. Então, para esse tapete eu usei essa base com as cinco florzinhas. Vou não gravei o início aqui, porque eu já fiz a videoaula separada para ficar aí pouco adiantada e para servir aí de inspiração para vocês usarem em outros tapetes. Vou deixar o link dessa florzinha aqui da base que eu faço na descrição do vídeo e também no primeiro comentário. Você entrando aí nos comentários, vai estar no primeiro comentário fixado. Se eu esquecer, você me peça aí o link. Cru. O pink e o rosa médio ficou assim, perfeito. Eu quebrei a cabeça um pouquinho para juntar aqui a base com essa outra parte também, que é assim, dessa mesma forma de trabalhar. Mas no final deu tudo certo. Fiz esse bico aí que eu também achei que deu um super charme no tapete. Me digam aí nos comentários se vocês gostaram. Dá para fazer aí usando as sobrinhas? Dá para fazer de várias formas aí, aproveitar bastante aí as cores. Eu já imaginei aqui essas florzinhas. Eu só não usei o mesclado, o verde. Eu peguei o mesclado e o verde, porque a intenção é que fique um tapete econômico. Então, aqui ia gastar muito mescladinho. Mas se você quiser e gostar, né, pode fazer com mescladinho igual tá o começo ali, que também vai ficar super lindo e vai destacar mais ainda seu tapete. A medida dele, 68 por 52, ficou aquele oval mais arredondado, porque eu usei só cinco florzinhas. Elas são bem pequenas, essa base ela é bem pequena, então ficou mais para arredondado. 68 por 52. Dá para aumentar também aqui, tá, gente? Para quem já vai perguntar da passadeira como que faz tudo, aumente essa base aqui. Essa da base aqui, eu vou medir para vocês só para falar aqui a medida aqui dessa parte oval. Você pegar aqui essa parte oval e fazer aí a quantidade de florzinhas, você tem uma ideia. Eu medi aqui, gente, ó, dessa parte aqui, onde começa a parte oval, até aqui o final, tá medindo 21 centímetros. Pegando 21 desse lado, 21 do outro lado, eu já tenho 42 centímetros. Quero uma passadeira de 1,20, é só trabalhar aqui 80 centímetros de florzinha. Vai colocando as florzinhas, vai medindo até chegar no comprimento de 80 centímetros, que assim você vai ter uma passadeira. E se quiser maior, é só somar, né? A medida da parte oval com o tamanho aí que você vai querer a passadeira e vai dar certo. A tampa do vaso, eu até pensei em fazer, mas essa parte aqui, ela pode ser. Eu vou ver aqui, bolar uma maneira para ver se eu consigo fazer essa tampa do vaso. Diminuir aí, fazer uma tampa do vaso. Se você quer essa tampa do vaso, peça bastante aí nos comentários que aí eu faço também a tampa do vaso, gente. E é isso, eu espero muito, muito mesmo que vocês gostem. Não esqueça de comentar aí no vídeo o que que você achou. Gente, curte, comenta, compartilha, ajuda demais aqui o canal, fortalece, ajuda com que esses vídeos cheguem a mais pessoas e o YouTube recomende, né, a mais pessoas. Para vocês que têm grupo de WhatsApp aí, compartilhe com as amigas nos grupos do Facebook também, vai me ajudar demais. Vai fortalecer aqui, vai ficar como um incentivo para mim continuar gravando essas videoaulas. O peso dele ficou com 400 gramas, 68 por 52 e 400 gramas. Então, bora para o passo a passo. Vou dar início aqui a mais um passo a passo e eu já tenho aqui a minha base pronta que eu vou usar para esse tapete oval. Vou deixar o link da videoaula na descrição do vídeo e também no primeiro comentário aí. Então, quando você entra nos comentários, vai estar fixado o primeiro comentário com a videoaula dessa base que eu já ensinei separado.
Então, vamos dar início ao tapete. Eu vou usar essa base e aqui eu vou fazer, vou usar também 27 quadradinhos. Fiz aqui na cor rosa médio. Vou usar o cru, rosa médio e pink para esse tapete. E 27 quadradinhos, que esse eu vou deixar para fazer mais para metade do tapete. Por enquanto, eu vou fazer a base e depois eu vou unir esses quadradinhos aqui. É um quadrado de uma carreira. Então, vou deixar de lado aqui e vou começar com a minha base. Com fio cru, eu vou iniciar aqui essa parte aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco leques vai ser a minha parte reta. E aqui, a partir desse espaço de uma corrente, eu vou contar como minha parte oval. Depois desse leque aqui, eu tenho um espaço de uma corrente. Eu vou começar fazendo um ponto alto falso mais dois pontos altos. Vou fazer uma corrente de separação nos três pontos altos aqui desse leque do meio. No segundo ponto dos três pontos altos, eu vou fazer três pontos altos. Vou fazer uma corrente de separação e aqui para igualar mesmo a altura dos pontos, eu nesse leque aqui do meio eu vou fazer três pontos baixos. Nesse outro bloquinho aqui do leque, no segundo ponto, deixa eu fazer a corrente de separação, segundo ponto, eu faço três pontos altos. Faço uma corrente e aqui nessa última corrente que eu tenho, eu vou fazer três pontos altos. Essa aqui é a minha parte oval, vai ficar dessa forma por enquanto. Vou fazer uma corrente de separação aqui para os leques, sempre no espaço do leque. Nessa primeira carreira, eu vou trabalhar para todos os espaços três pontos baixos. Vou trabalhar uma corrente de separação. Onde eu tenho esse ponto alto aqui, nele eu vou fazer três pontos altos. Uma corrente e no espaço do leque eu faço os três pontos baixos. Uma corrente no ponto alto aqui embaixo eu faço três pontos altos. Aqui vocês podem ver que vai ficar na mesma altura. Estou igualando aqui os pontos para ficar na mesma altura. E assim a próxima carreira vai ficar certinho. Três pontos altos, uma corrente. No espaço de duas correntes do leque, eu vou trabalhar três pontos altos. Uma corrente. No ponto alto, eu trabalho. Eu falei ponto alto aqui, gente, é três pontos baixos no espaço do leque. E no ponto alto é três pontos altos nesse mesmo ponto. Então vai ficar dessa forma. Vou adiantar essa carreira. Vou seguir fazendo a corrente de separação no espaço do leque, três pontos baixos. Uma corrente de separação aqui no ponto alto, três pontos altos. Uma corrente, três pontos baixos. Cheguei aqui na corrente, na primeira corrente de separação da carreira anterior, nesse espaço, três pontos altos. No segundo ponto, três pontos altos, separando sempre com a corrente. Aqui no leque, três pontos baixos. Segundo ponto do bloquinho aqui, três pontos altos. E nesse último espaço, eu termino a minha parte oval com três pontos altos. E vou repetir para esse outro lado essa forma de trabalhar aqui. Aqui eu cheguei ao final dessa primeira carreira, ficou aqui dessa forma. Eu vou fazer uma corrente, vou fazer um ponto baixíssimo aqui nesse primeiro ponto que eu comecei.
E eu vou marcar aqui minha parte oval para ficar mais fácil para trabalhar. Eu pego aqui uns pedacinhos de barbante, marcar aqui enquanto tá na primeira carreira para depois a gente identificar onde começa a parte oval, onde termina. Aqui no primeiro bloquinho, depois do leque aqui, eu tenho uma corrente de separação. Aqui começa a minha parte oval. Vou deixar aqui nesse bloquinho pra gente não se perder. Vou amarrar aqui pra ficar mais fácil não soltar. Venho no outro bloquinho aqui. A minha outra parte oval é aqui quando eu chego na última corrente, tá aqui o último bloquinho. Contando aqui depois dos pontos baixos aqui no meio, um, dois bloquinhos. Esse aqui é o final da minha parte oval. Vou amarrar aqui. E do outro lado a mesma coisa. Depois que eu fizer a próxima carreira, a gente conta quantos bloquinhos vai ficar ali pra parte reta e para parte oval, para ficar mais fácil identificar. Aqui, primeira corrente, onde eu começo o primeiro bloquinho, tem os últimos pontos baixos aqui da parte reta, onde eu fiz os três pontos baixos, aí aqui começa a minha parte oval, logo depois aqui do leque. E aqui o final, bem aqui, contando o ponto baixo, né? Os três pontos baixos aqui no meio do leque, um, dois. Nesse segundo bloquinho aqui é o final da minha parte oval. Para essa próxima carreira aqui, todos esses espaços que eu tenho de uma corrente, eu vou trabalhar um ponto alto. Eu fiz aqui o nozinho e eu esqueci que eu tinha que caminhar um ponto baixíssimo, mas vamos resolver dessa forma aqui. Eu vou fazer aqui um ponto baixo para ficar aqui no lugar de uma corrente, para não ter que caminhar com ponto baixo por aqui. Você pode caminhar nesses três pontos altos até chegar aqui no espaço de uma corrente. Vou aqui dentro do espaço puxar uma laçadinha e vou fazer um ponto baixo, uma corrente para já iniciar daqui. No espaço, mais dois pontos altos. Esse aqui ficou no lugar da minha corrente, vai começar dessa forma aqui. Vou fazer uma corrente e para essa segunda carreira, eu só vou trabalhar aqui os três pontos altos para cada espaço que eu tenho de uma corrente e vou separar com uma corrente. Próximo espaço, três pontos altos, uma corrente. Aqui, ó, no espaço de uma corrente, três pontos altos. Uma corrente de separação. Próximo espaço, três pontos altos. Uma corrente. E vou seguir aqui trabalhando. Para cada espaço que eu tenho de uma corrente, eu vou fazer esses três pontos altos e separar com a corrente. Quando eu finalizar aqui a segunda carreira, eu volto. Aí fica, por enquanto, está dessa forma. Final da segunda carreira, já cheguei aqui. Fiz o último bloquinho. Faço uma corrente onde eu iniciei com duas correntes. Nessa segunda corrente, eu vou fazer um ponto baixíssimo. Vou para o próximo ponto e faço um ponto baixíssimo. Vou caminhar até o espaço. No próximo ponto, um ponto baixíssimo. E aqui no espaço, um ponto baixíssimo. Bem aqui em cima, onde começa a minha parte oval. Então, eu começo aqui com um bloquinho, fiz aqui um bloquinho em cima do bloquinho que eu marquei minha parte oval. Faço uma corrente, agora eu trabalho, tenho os três pontos altos, nesse segundo ponto aqui, eu faço três pontos altos. Uma corrente, segundo espaço. Segundo espaço, no espaço de uma corrente,
Eu faço três pontos altos, uma corrente aqui no bloquinho, no segundo ponto, três pontos altos. E vou trabalhando em cima do bloquinho e no espaço de uma corrente. Três pontos altos, uma corrente. No segundo ponto aqui do bloquinho, três pontos altos. Uma corrente. No espaço, três pontos altos. Uma corrente e eu trabalho aqui nesse último bloquinho. Aqui onde está amarrado ao final da parte oval, nesse bloquinho aqui, no segundo ponto, eu faço o último bloquinho aqui. O penúltimo, né? O último da parte oval é aqui, em cima desse. Eu vou contar aqui. Para vocês verem quantos bloquinhos fica para a parte oval. Um, dois, contando aqui, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove bloquinhos. Faço uma corrente e a partir daqui, para a parte reta, eu trabalho só os espaços. Venho aqui para o próximo espaço de uma corrente e faço três pontos altos. Vou seguir aqui trabalhando dessa forma para cada espaço aqui da parte reta. Eu faço três pontos altos e separo com a corrente. Chegando aqui na parte oval, já está marcado aqui onde começa a minha parte oval, aqui nessa primeira corrente em cima do bloquinho. Eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove bloquinhos até chegar aqui no último espaço. Para a parte reta, eu trabalho só os espaços de uma corrente separando com a corrente para essa terceira carreira. Final da terceira carreira ficou dessa forma aqui, vai ficar mais juntinho, gente. E a próxima carreira para consertar não, que não tá embabatado, mas aí a próxima carreira a gente trabalha sem aumento, só os espaços de uma corrente de novo. Vou caminhar aqui com ponto baixíssimo para o próximo espaço e vou fazer duas correntes no mesmo espaço, mais dois pontos altos, uma corrente, próximo espaço, três pontos altos. E para todos os espaços de uma corrente, eu vou trabalhar três pontos altos separando com a corrente. Eu vou fazer dessa forma aqui, só trabalhando os espaços de uma corrente, esses bloquinhos, por essa carreira, que é a quarta carreira, e na quinta carreira. Então, trabalho só os espaços de uma corrente, três pontos altos separando com a corrente, tanto para a parte reta quanto para a parte oval. Então, vou fazer a carreira de número 4, a carreira de número 5 e volto para fazer a carreira 6 com vocês. De volta, gente, trabalhei aqui a carreira de número 4 e número 5. Só os bloquinhos aqui no espaço de uma corrente sem fazer aumento. E ele vai ficar assim mesmo, a intenção é essa, vai ficar viradinho assim. E agora a gente vai arrumar nessa próxima carreira. Aqui eu finalizei com ponto baixíssimo na segunda corrente. Eu vou caminhar para o segundo ponto e fazer um ponto baixíssimo. Duas correntes. No mesmo ponto, eu vou fazer dois pontos altos. Mais dois pontos altos. Uma corrente de separação no espaço. Três pontos altos. Uma corrente no segundo ponto do bloquinho. Três pontos altos, uma corrente no espaço de uma corrente, três pontos altos, separo com uma corrente no segundo ponto do bloquinho, três pontos altos. Essa carreira aqui para a parte oval é igual essa aqui que a gente fez, terceira carreira, trabalhando o espaço, trabalhando em cima do bloquinho, o segundo ponto. Então, eu vou seguir aqui.
até chegar nessa parte aqui, ó, onde eu marquei a minha parte oval. Chegando aqui, eu volto. Pode ver que aqui, ó, ele tá emborcando, tá virando. Aqui ele já vai se ajeitando, fica bem juntinho, mas na próxima carreira ele já se ajeita. Uma corrente, vou seguir aqui trabalhando o espaço e o segundo ponto do bloquinho. Aqui eu já adiantei a parte oval, ficou dessa forma, juntinho, bem juntinho os bloquinhos. Já abriu aqui, ó, a diferença desse para esse já. Aí, para finalizar aqui a parte oval, aqui está, ó, onde eu marquei, bem em cima do bloquinho, aquele bloquinho na corrente, eu só vou subir aqui, ó, seguindo na mesma direção. Aqui é a minha parte oval. Aqui é onde eu vou finalizar a minha parte oval. Então, faço uma corrente no espaço. Três pontos altos, uma corrente e nesse último bloquinho aqui nessa direção, no segundo ponto, eu vou fazer três pontos altos. Essa parte oval aqui, ela não tá completa. Fui caminhando com um ponto baixíssimo e ele vai caminhando aqui, né? Então, ainda falta um pedacinho para terminar aqui a parte oval. Então, quando chegar aqui, eu faço com vocês para finalizar. Deixa eu continuar. Para a parte reta, fiz aqui o último bloquinho em cima dos dois pontos altos. Faço uma corrente de separação e agora eu vou trabalhar os espaços. Só trabalho os espaços de uma corrente para a parte reta. Uma corrente de separação. Eu vou adiantar aqui essa parte reta só para mostrar até ali onde começa a parte oval, para mostrar aquela parte ali onde que começa a parte oval. Aqui eu cheguei no final da parte reta. Começando a parte oval, aqui tá marcado nesse bloquinho aqui, onde eu marquei. Eu vou colocar aqui, ó. Se eu colocar a agulha, vai dar bem na mesma direção, tá? O bloquinho, espaço, bloquinho, espaço, e aqui o bloquinho. Então, a minha parte reta começa aqui no segundo ponto do bloquinho. Então, já fiz uma corrente de separação. No segundo ponto, eu faço três pontos altos. Uma corrente, no espaço de uma corrente, três pontos altos. Uma corrente no bloquinho aqui. No segundo ponto, três pontos altos. É dessa forma que eu vou seguir aqui para essa parte oval. Até chegar aqui, trabalhando em cima do bloquinho, no espaço, até chegar aqui. Chegando aqui, eu vou terminar minha parte oval aqui, fazendo no segundo ponto, o último bloquinho, nesse mesmo ponto, três pontos altos. Aí, eu sigo trabalhando a parte reta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 bloquinhos, até aqui, ó. E aqui é o final, aqui é o começo, né? Aqui eu tenho que fazer ainda um pedacinho da parte oval, que começa aqui no bloquinho, três pontos altos, uma corrente, e nesse último espacinho aqui que eu tenho, eu ainda faço três pontos altos, uma corrente. Tô falando com vocês porque eu vou adiantar. Aqui, gente, já concluí a minha base, ficou mais juntinho assim, só que depois que eu trabalhar, vai se ajeitar. Só que agora eu vou parar aqui, vou deixar aqui o fio esperando e eu vou trabalhar agora os quadradinhos de crochê, os que eu mostrei aí pra vocês. Vou fazer eles aqui para depois voltar para essa parte e juntar com os quadradinhos. E vou trabalhar da seguinte forma. Aqui os quadradinhos no rosa médio, vou começar emendando. Já tem duas videoaulas ensinando como que faz aqui a união desses quadradinhos, mas vou fazer aqui o início.
Tem o da base, que é do começo desse tapete, e tem o do tapete que eu enviei só de quadradinhos aí, que já tem a videoaula. Vou deixar na descrição do vídeo para vocês verem. Como eu falei no começo do vídeo, eu vou precisar de 27 quadradinhos para juntar ali com o tapete. E eu vou fazer dessa forma separado para depois fazer ali aquela última carreirinha que eu falei para ir juntar com esses, com essa fileirinha aqui que eu vou fazer de quadradinhos. Vou começar aqui no espaço fazendo 3 pontos altos, ponto alto falso mais 2 pontos altos, aqui é o pink, 2 correntes no mesmo espaço, eu faço mais 3 pontos altos. Aí aqui, ó, laçado na agulha sem fazer corrente de separação, passar minha agulha aqui por baixo desse espaço de 2 correntes, pego outro quadradinho, pode juntar avesso com avesso e passar aqui, ó, só juntar aqui e passar por debaixo dos 2 espaços aqui, junto com um ponto alto. Venho pro próximo espaço aqui, vou fazer 3 pontos altos, 2 correntes. No mesmo espaço, eu vou fazer mais 3 pontos altos. Vou juntar de novo outro quadradinho. Aqui, ó, coloco avesso com avesso, ou primeiro eu passo por baixo aqui. Pego aqui em qualquer outro espaço de 2 correntes quadradinho, passo por baixo também. Junto aqui os dois com um ponto alto. Vai ficar dessa forma. Venho pro próximo espacinho aqui. E 3 pontos altos. Então, vai ser isso. 3 pontos, o leque, né? 3 pontos altos, 2 correntes, 3 pontos altos. E depois a união. É o leque e união. A união é pegando o outro quadradinho, juntando aqui, posso pegar avesso com avesso. Passo a agulha por baixo aqui dos dois espacinhos, 2 correntes, e faço um ponto alto. Juntei os dois, venho aqui e faço o leque agora. 3 pontos altos. 2 correntes. No mesmo espaço. Mais 3 pontos altos. Vou pegar aqui outro quadradinho. Coloco avesso com avesso. Aqui os espacinhos juntos. Passo por debaixo das... do espaço de 2 correntes, dos 2 quadradinhos, juntei os dois, venho pro próximo espaço, faço o leque. Então, vou trabalhar aqui dessa forma, juntando 27 quadradinhos. Quando eu juntar esses 27, eu vou voltar com vocês para mostrar como que eu vou finalizar. Vai ficar assim, ó, por enquanto, dessa forma. E olha só, gente, juntei aqui o total de 27 quadradinhos, bem grande. Tomara que seja suficiente. Aqui eu vou fazer, eu vou pegar essa ponta aqui que eu finalizei, e essa aqui onde eu comecei, juntar as duas aqui. Fiz aqui o leque, aí aqui eu passo a agulha por baixo, pego a outra ponta aqui, a agulha por baixo dessa aqui, e faço um ponto alto, juntando as duas pontas. No ponto alto falso, eu vou fazer um ponto baixíssimo. Vou fazer uma corrente, cortar o meu fio. E aqui, eu vou trabalhar por dentro agora. Dessa mesma forma que eu fiz aqui, eu vou fazer para esse outro lado também. Vou fazer ponto alto falso, mais 2 pontos altos. 2 correntes no mesmo espaço, 3 pontos altos.
aqui onde eu juntei essas duas partes, passo a agulha por baixo dos dois espaços de duas correntes e faço ponto alto aqui. Vai ficar assim. No espaço aqui eu faço leque. Três pontos altos, duas correntes no mesmo espaço. Mais três pontos altos. De novo aqui, ó, por baixo das duas correntes, do outro também. Junto aqui, faço um ponto alto. No espaço, três pontos altos. Duas correntes no mesmo espaço, mais três pontos altos. Nas duas partes aqui do meio, eu junto aqui as duas, passo a agulha por baixo e faço um ponto alto. E é dessa forma que eu vou seguir para esse outro lado também. Quando eu finalizar aqui, eu volto pra gente dar início à próxima parte, que é unir essa parte aqui ao tapete. Chegando ao final aqui, gente, ó, fiz o último leque aqui. Agora eu vou passar a agulha por baixo aqui do espaço de duas correntes, aqui também, e faço e junto ao arremate, a ponta do fio, né? E faço aqui, passei por baixo, junto os dois, faço um ponto alto. Aqui no ponto alto falso que eu iniciei, eu faço um ponto baixíssimo. Faço uma corrente, corto o meu fio. Vou pegar a base, colocar aqui dentro e começar a trabalhar a carreira no cru, juntando com... Ixi, desfocando. Juntando aqui com essa fileirinha, né? Com esses leques que tem aqui. Aí eu já dei uma esticadinha, gente, pra dar certo aqui. Vocês dão uma ajeitadinha aí. Vou pegar aqui, ó. Colocar a minha base aqui dentro. E vou trabalhar da seguinte forma. Vou caminhar aqui com ponto baixíssimo pra dentro do espaço primeiro. Faço um ponto baixíssimo no próximo ponto, no próximo ponto baixíssimo, e aqui no espaço faço um ponto baixíssimo. Vou subir duas correntes, fazer mais dois pontos altos. Fiz a metade do leque, né? Que vai ser um leque com três pontos altos, e vou fazer da seguinte forma: vou pegar aqui o leque, passo a agulha aqui, ó. Dessa forma, pego a laçadinha, passo aqui, faço uma corrente para fechar. No mesmo espaço, eu vou fazer três pontos altos. Três pontos altos. E no próximo espaço, um ponto baixo. Vou pro próximo espaço de uma corrente. Vou fazer três pontos altos, que é a metade do meu leque. Eu já venho aqui, ó. Vai ficando dessa forma. Eu venho aqui no próximo leque, não vou pular nenhum. Tiro aqui minha agulha da laçada. Aqui no leque, ó. Eu vou passar a agulha aqui por baixo. Pela frente, o direito, passo por baixo aqui, pego minha laçada de volta, trago aqui para esse lado, para frente, faço uma corrente. No mesmo espaço, eu vou fazer mais três pontos altos. No espaço de uma corrente, eu faço um ponto baixo. Vou para o próximo espaço fazer a metade do leque, que é três pontos altos. Dou uma alongadinha aqui na laçada, próximo leque, não vou pular nenhum. Então, nesse leque aqui, passo a agulha por baixo, pego minha laçadinha de volta, passo aqui, faço uma corrente. No mesmo espaço, eu vou fazer mais três pontos altos.
Fiz o leque aqui, no próximo é o ponto baixo, no próximo espaço. Vou pro próximo espaço, faço o leque. Metade, com três pontos altos. Tiro aqui a laçada da agulha, venho no próximo leque aqui. Passo a agulha aqui por baixo. Trago minha laçadinha aqui pra frente. Vou fazer uma corrente pra fechar aqui. Pra ficar preso no leque. E faço os três pontos altos pra completar o leque. Aqui no mesmo espaço. Ponto baixo. No próximo espaço. Faço metade do leque. Três pontos altos. Venho pro próximo leque aqui no pink, passo a agulha por baixo, pego a laçadinha de volta, trago aqui pra frente, faço uma corrente. E aqui eu faço pra completar o leque no mesmo espaço. Gente, eu esqueço, eu saio da câmera. Faço mais três pontos altos. Mostrar como vai ficando. Aqui, deixa eu ajeitar. Vai ficando assim, ó, dessa forma. Depois, no final, a gente, quando terminar a carreira, vamos ajeitar aqui essa parte para ela ficar certinha. Então, eu vou seguir trabalhando dessa forma. Depois eu vou trazer também essa corrente, né? Fica tipo um ponto baixíssimo, só fazendo o contrário. Assim, ó, ajeitar, trazer ela pro meio pra ajeitar esses leques. Depois, quando terminar, a gente ajeita. E vou seguir fazendo. Já fiz o leque aqui, então no próximo espaço é o ponto baixo. No próximo espaço é o leque. Então, faço os três pontos altos, tiro a laçada da agulha aqui no próximo leque, tá viradinho aqui, ó. No espaço de duas correntes, passo a agulha aqui por baixo, puxo minha laçadinha e aqui eu fecho, fazendo uma corrente no mesmo espaço. Três pontos altos. No próximo espaço, ponto baixo. Aí eu vou seguir fazendo leque, fazendo esses leques. Um espacinho é o leque, no outro ponto baixo. No próximo, eu vou fazer o leque, faço o leque aqui, metade, emendo aqui. Volto e faço a outra metade aqui. Eu vou seguir aqui dessa forma. Quando eu finalizar, tiver finalizando a carreira, eu volto. Gente, olha só. Concluí aqui. Trabalhei todos os leques, juntei, né? Cheguei ao final, deu certinho aqui, ó. Tô fazendo o último leque. Fazer aqui, ó. Fiz três pontos altos. Aqui eu pego a laçadinha, trago aqui pra frente, faço uma corrente. No mesmo espaço eu vou fazer mais três pontos altos. Vou fazer o ponto baixo aqui, o último espaço. E eu vou pegar aqui, ó, onde eu comecei com as duas correntes, eu pego aqui e vou fazer um ponto baixíssimo, fazer uma corrente. Vou cortar o meu fio, puxar ele aqui pra trás. E deu super certo. Aí, se precisar, vou dar uma esticadinha aqui, ó. Deu certinho. E está concluído, né? A emenda. Olha só como que fica mostrando aqui mais de perto. E deu super certo. Agora nós vamos trabalhar.
Qualquer coisa vocês vão ajeitando aí. Ai, mas eu achei que ficou perfeito. E agora eu vou trabalhar aqui, lado de fora, né? Pra aumentar esse tapete. Trabalhar mais algumas carreiras. Vou seguir com o cru. Pegar aqui. Aqui com o fio cru, eu vou começar a trabalhar essa parte de fora. Aqui onde tem os espaços do leque, as duas correntes, eu vou trabalhar cinco pontos baixos. Começo com um ponto baixo falso, mais quatro pontos altos. Fica um total de cinco pontos. Três, cinco. Aonde eu tenho o ponto alto, eu vou fazer um ponto alto, três correntes no mesmo espaço, eu vou fazer mais um ponto alto. Venho no espaço onde tem o leque, eu vou fazer cinco pontos baixos. Quatro, cinco. Aqui no ponto alto, eu faço um V, que é um ponto alto, três correntes aqui no mesmo ponto, mais um ponto alto. Vai ficar assim. Aqui no espaço do leque, cinco pontos baixos. Dois, três, quatro e cinco. No ponto alto, faço um ponto alto, três correntes. No mesmo ponto alto, faço mais um ponto alto. Venho para o espaço do leque e faço três pontos baixos. Três não, gente, cinco pontos baixos. Eu vou seguir essa carreira trabalhando dessa forma, tanto aqui para a parte reta como para o oval. Eu vou seguir trabalhando dessa forma. Aqui já estou chegando ao final dessa carreira. Eu vou fazer aqui o último V no ponto alto. Faço ponto alto, três correntes e no mesmo ponto aqui, três pontos altos. Três, meu Deus, um ponto alto. É o costume de trabalhar só com bloquinho. Vou pegar aqui no ponto baixo, faço um ponto baixíssimo. Vou caminhar aqui no próximo ponto baixo e aqui para o terceiro ponto baixo, fazendo um ponto baixíssimo. Vou subir uma corrente para ficar no lugar do meu ponto baixo. Vou vir aqui dentro do espaço de três correntes do V e vou fazer quatro pontos altos. Duas correntes no mesmo espaço, quatro pontos baixos, quatro pontos altos, meu Deus! Tem hora que a cabeça da gente fica confusa com tanto ponto. Quatro pontos altos, duas correntes no mesmo espaço, mais quatro pontos altos. Dos cinco pontos baixos que eu tenho aqui, no terceiro ponto, eu vou fazer um ponto baixo. No espaço do V, eu vou fazer quatro pontos altos. Duas correntes no mesmo espaço, mais quatro pontos altos. Aqui no terceiro ponto baixo, eu vou fazer um ponto baixo. No V, eu vou fazer quatro pontos altos. Duas correntes no mesmo espaço, eu faço mais quatro pontos altos. No terceiro ponto baixo aqui, eu faço um ponto baixo. Eu vou seguir trabalhando dessa forma, tanto para a parte reta como para a parte oval. De volta, carreira concluída. Aqui já fiz o último leque e onde eu comecei com a corrente, eu vou pegar aqui e fazer um ponto baixíssimo.
Vou passar a minha agulha lá pra, por trás aqui da corrente. E vou fazer aqui um ponto baixo. Puxar a laçadinha aqui pra frente e fica como um ponto baixo. Vou, aqui eu tenho quatro pontos. Vou pular o primeiro, o segundo, no terceiro ponto eu vou fazer um ponto alto e no quarto ponto, um ponto alto. Dentro do espaço, dois pontos altos, duas correntes no mesmo espaço, mais dois pontos altos. E trabalho os próximos dois pontos. Um, e no próximo, dois. Aqui onde eu tenho ponto baixo, eu vou passar a agulha por trás e vou fazer um ponto baixo. Um pouquinho alongado para ficar um ponto baixo em relevo. Vou vir no terceiro ponto, contando aqui um, dois. No terceiro, passo um ponto alto. No quarto ponto, um ponto alto. Dentro do espaço, dois pontos altos, duas correntes no mesmo espaço, mais dois pontos altos. Aqui no próximo ponto, um ponto alto, e no próximo, um ponto alto. Esses dois últimos aqui fica sem trabalhar também. Aqui no ponto baixo, eu passo a agulha por trás dele, vou puxar aqui minha laçada e fazer um ponto baixo. Vou pular um, dois. A partir do terceiro, eu faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No espaço, dois pontos altos. Duas correntes no mesmo espaço, mais dois pontos altos. E aqui nos próximos dois pontos, um ponto alto para cada. Vai ficar dois sem trabalhar também para esse lado. Por trás do ponto baixo, passo minha agulha por trás do ponto baixo, faço um ponto baixo um pouquinho alongado para ficar aqui em relevo. E começo de novo. No terceiro ponto, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Dentro do espaço, dois pontos altos. Duas correntes no mesmo espaço, mais dois pontos altos. Nos próximos dois pontos, um ponto alto para cada. No ponto baixo, passo a agulha por trás e faço um ponto baixo. E eu vou seguir por toda essa carreira aqui dessa forma, trabalhando dessa forma. Quando eu concluir, eu volto aqui. Vai ser tanto para a parte oval quanto para a parte reta, desse jeitinho aqui. De volta, gente, aqui, ó. Concluí mais uma carreira, uma, duas, três, né? Depois que fiz essa parte aqui, já a terceira carreira. Cheguei aqui ao final. Antes de falar com vocês, olha essa parte aqui, ela vai ficar um pouco levantada, normal. E à medida que a gente vai fazendo o tapete, você pode ir fazendo assim, ó, esticando, pra ir se ajeitando mais ainda. Mas fica certinho, só ficou levantada por conta. E aqui, né, junto a essas duas partes, vai ficar dessa forma mesmo. E talvez no seu ponto precise fazer adaptações, né? Talvez o seu ponto seja mais apertado, seja mais largo, aí você veja, né? Aqui, no caso, eu fiz com quatro pontos. Se o seu for mais apertado, ficar repuxando aqui nessa parte oval, você pode aumentar aqui a corrente, pode aumentar mais um ponto, vai adaptando aí ao seu ponto. Depende até do barbante que você tá usando também, né? Tem uns barbantes que eles têm espessura mais grossa, outros têm mais fina. Então, vamos fazer aí adaptações conforme o nosso ponto. Cheguei ao final, faço aqui um ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo que eu fiz. E vou caminhar aqui. Nesses aqui eu vou caminhar pro próximo ponto, pro próximo ponto. E aqui, ó, terceiro ponto, eu vou fazer um ponto baixíssimo e vou fazer duas correntes. Vou trabalhar da mesma forma. Vou ver aqui, talvez precise aumentar aqui um ponto. Nessa aqui, eu vou fazer com três correntes, porque a próxima carreira já vai ser
A penúltima eu vou trabalhar mais pontos aqui dentro, na próxima carreira. Então, aqui no próximo ponto eu faço um ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto. Fiquei com 4 pontos, 3 correntes, 2 pontos aqui dentro, 2 pontos, ponto sobre ponto. Aqui eu vou vir aqui de novo, talvez precise, deixa eu fazer um aqui, para ver se fica melhor. Aqui eu vou continuar fazendo ponto baixo em relevo. Eu acho que essa aqui eu vou deixar com 5 pontos. Vou pular só um ponto. Aqui no final eu faço um ponto alto e finalizo. Então, fiz o ponto baixo, vou fazer um, deixar um sem trabalhar, vou no segundo ponto, faço um ponto alto, no próximo um ponto alto. E no próximo ponto alto, vou ficar com 3 pontos seguidos, ponto sobre ponto. Dentro do espaço aqui, eu vou fazer 2 pontos altos, 3 correntes, no mesmo espaço, mais 2 pontos altos. E agora eu vou trabalhar ponto sobre ponto. Aqui já tá junto demais. Vamos ver. Vou fazer aqui um pedacinho para ver se vai ficar legal dessa forma. Mas vai porque a próxima carreira eu vou trabalhar mais pontos só aqui dentro do espacinho da corrente. Então, fiz aqui 3 pontos altos para esse lado, vai ficar um ponto sem trabalhar. Venho aqui no ponto baixo, passo a agulha por trás e faço um ponto baixo. Faço ele mais alongado. Pulo um ponto, venho para o segundo ponto, faço um ponto alto. Próximo ponto, ponto alto. E no próximo ponto alto. Um, dois, três. 3 pontos seguidos. Dentro do espaço, 2 pontos altos. 2 correntes. Vou virar aqui o meu trabalho um pouquinho. E no mesmo espaço, 2 pontos altos. Agora eu faço 3 pontos altos seguidos, um para cada ponto. Deixo o último ponto alto aqui sem trabalhar, já venho atrás do ponto baixo aqui, passo a agulha por trás, faço um ponto alto. E de novo, um, pulo um ponto, venho no segundo ponto, um ponto alto. No próximo aqui o segundo ponto alto e no próximo o terceiro ponto alto. Aqui no espaço, 2 pontos altos. Eu tô tentando lembrar aqui. Nesse aqui eu fiz 2 correntes. Vamos seguir. Uma, duas, três correntes. No mesmo espaço, 2 pontos altos. É 3 correntes, tá, gente? É porque aqui eu esqueci. Eu vou terminar aqui com vocês e vou desmanchar para fazer essas 3 correntes para ficar certinho. Mas vamos, só concluir isso aqui. Ponto sobre ponto aqui, 3 pontos seguidos, né? Um para cada. O último fica sem trabalhar e aqui eu faço o ponto baixo. Então é dessa forma que eu vou seguir para essa carreira. Por toda essa carreira vai ficar aí. Dessa forma, tanto para a parte oval, tanto para a parte reta, como para a parte oval. Quando eu finalizar a carreira, eu volto para a gente trabalhar a próxima carreira. Chegando ao final da carreira aqui, gente, já fiz aqui o último ponto baixo. E aqui eu comecei com as 2 correntes, só que falta trabalhar um ponto aqui. Eu tenho 2 pontos que eu caminhei com ponto baixíssimo. E no segundo ponto, eu faço um ponto alto. Isso é porque eu resolvi aumentar os pontos a partir daqui. Por isso ficou isso para terminar. Vocês podem já começar aqui pulando só um ponto e fazendo 3 seguidos. Agora, eu vou caminhar aqui para o próximo ponto. Nessa, eu vou deixar 2 pontos sem trabalhar. Vou fazer 2 correntes. Vou no próximo ponto, um ponto alto, no próximo ponto, um ponto alto. Vou ficar 3 pontos altos seguidos. Aqui dentro desse espaço de
três correntes, eu vou trabalhar seis pontos altos. Três, seis pontos altos. E trabalho mais três seguidos aqui, um ponto alto para cada ponto de base até completar três pontos. Aqui vai ficar dois sem trabalhar. Já venho no ponto baixo, faço um ponto baixo em relevo, passando a agulha por trás aqui. Pulo dois, aqui no terceiro eu faço um ponto alto. No próximo ponto alto e no próximo ponto alto. Dentro do espaço de três correntes, eu faço três pontos, seis pontos altos. Três, quatro, cinco e seis. Seis pontos altos. Agora eu faço três pontos seguidos. Um, dois, três. Vai ficar dois sem trabalhar aqui. Venho aqui no ponto baixo, passo a agulha por trás e faço um ponto baixo. Pulo dois aqui para começar de novo. A partir do terceiro, trabalho ponto sobre ponto. Dentro do espaço de três correntes, seis pontos altos, dois, três, quatro, cinco e seis. Seis pontos altos, trabalho os próximos três pontos aqui seguidos. Vai ficar dois sem trabalhar. Venho no ponto baixo, passo a agulha por trás e faço um ponto baixo. Aí vai ficar assim, em relevo. E essa carreira vai ficar aqui, ó, dessa forma. Vou adiantar dessa forma, tanto para a parte reta como para a parte oval. Eu vou voltar com vocês só para fazer a última carreirinha aqui. E vai ser só um detalhe mesmo no rosa médio aqui, ó. Nesta cor aqui. Eu vou adiantar e volto. De volta, eu parei com vocês fazendo aqui essa carreira, né? Já finalizei ela e adiantei essa última carreirinha que eu estou trabalhando da seguinte forma. Aqui ficou um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pontos. Então, eu estou pulando o primeiro ponto, não trabalho o primeiro ponto, sigo trabalhando agora para todos os pontos, ponto baixíssimo e corrente, até chegar aqui no penúltimo ponto. O último fica sem trabalhar também, então fica um total de 10 pontos baixíssimos, separando aí com uma corrente. Vou final, deixei aqui só um para fazer com vocês, que é super simples esse bico. Aqui no penúltimo eu faço só o ponto baixíssimo, já venho aqui onde eu tenho o ponto baixo, passo a agulha por trás e faço um ponto baixo em relevo. Pulo o primeiro ponto, a partir do segundo ponto eu começo a trabalhar um ponto baixíssimo, uma corrente, vou no próximo, um ponto baixíssimo, uma corrente. No próximo, um ponto baixíssimo, uma corrente e no próximo, um ponto baixíssimo, uma corrente. Assim, eu vou trabalhar por 10 pontos. Ponto baixíssimo, uma corrente. Ponto baixíssimo, uma corrente. E aqui no penúltimo, eu faço o último ponto baixíssimo. Esse último ponto aqui fica sem trabalhar. Chegando ao final aqui, eu só pego, passo a agulha por trás do ponto baixo. E faço um ponto baixo. Onde eu iniciei aqui, eu vou fazer nesse primeiro ponto baixíssimo aqui, eu vou fazer um ponto baixíssimo. Vou fazer uma corrente, vou cortar o meu fio e aqui está concluído o meu tapete. A dica é, ele ficou bem juntinho aqui, mas tá um tapete certinho.
Aqui vocês só ajeitem igual falei aí. Aí agora eu vou levantar a câmera aqui para mostrar o resultado desse tapete, como que ele ficou. E aqui, gente, assim ficou o nosso tapete. Achei que ficou super lindo, super delicado. Ele ficou aquele oval mais arredondado, né? Então ficou 68 por 52 centímetros. Já falei? Se falei, desculpe aí, porque a confusão aqui é grande. Então, curte o vídeo, comenta, compartilha. Se você não é inscrito, se inscreva, ative o sininho das notificações. Para sempre que eu enviar um vídeo, vocês serem avisados. Beijos para vocês e até o próximo vídeo.